Dados do MEC apontam uma situação alarmante na educação brasileira. Mais da metade das crianças matriculadas no segundo ano do ensino fundamental não está alfabetizada. Mais informação com a Yumi Kuano. 56,4% dos estudantes do segundo ano do ensino fundamental não estavam alfabetizados em 2021, segundo o levantamento do INEP divulgado ontem. O número é maior que o de 2019, antes da pandemia, quando o percentual de não alfabetizados era 39,7%. O estudo Alfabetiza Brasil contou com o suporte de 340 professoras de todo o país, reunidas em 5 cidades que representaram as regiões em que estão inseridas: Brasília, São Paulo, Recife, Porto Alegre e Belém. A partir desses encontros, foi criada uma média nacional, como explica a integrante do grupo de trabalho, a professora da Universidade Federal de Juiz de Fora, Hilda Linhares. Essa média indica que um estudante alfabetizado pode ser considerado como tal quando ele se apropria do princípio alfabético que organiza as relações entre sons e letras na língua portuguesa. O levantamento foi apresentado durante um evento em Brasília. Segundo o diretor executivo do Todos pela Educação, Olavo Nogueira, outros recortes do estudo evidenciam um problema ainda maior. Para os estudantes mais ricos do país, ou seja, aqueles que estão no nível socioeconômico 7, né, pela faixa do IBGE aqui, esse dado ele cai para 2 em cada 10 crianças não estão plenamente alfabetizadas. Quando a gente olha para o outro lado, né, dessa escala, ou seja, o nível socioeconômico 1, ou seja, os alunos mais pobres do Brasil, esse indicador chega a algo próximo de 8 em cada 10 alunos não estão alfabetizados. Então, para além de um problema muito sério do ponto de vista da média nacional, é importante que a gente tenha em mente também que o Brasil tem que travar um enfrentamento muito forte no que diz respeito à desigualdade nos resultados, que no caso brasileiro tem CEP, tem cor e tem raça.